Olha aí, pessoal, coisa linda aqui, ó. R$ 22. Qual é o tamanho? Olha aí, tá lindo. Qual é o tamanho? 36 ou 44. 36 ou 44. Olha aí, ó. Tá lindo dele aqui, ó. Shortinho dele. Qualquer um é 22, né? Qualquer modelinho. Muito bacana, pessoal, ó. Como é que é? R$ 22, qualquer peça. Daí eu ramei com ela várias vezes, só que assim, como se tornou muito repetitivo, eu parei de usar, fugindo aqui, né? Aí, ó. Tá vendo as cores dele aqui, viu? Eu vou colocar o cartão dele. Tem cartão? Vou colocar o cartão dele aqui, ó. Dá uma passada aqui. Muito bonito o short dele. A partir de quantas peças tu envia? A partir de 10. 10 peças. Aqui o cartão dele, ó. Tem um Instagram também que vê os modelos. Olha aí, pessoal, muito que vestido aqui, lindo. Aqui é moda evangélica, ó. Olha aqui, ó. Qual o valor para revenda? A partir de quantas peças? 3 peças. É no crepe, a partir de 3 peças. R$ 50, pessoal, viu? Esse aqui tá de quanto, esse? Tá de quanto? Qualquer um é 50. Olha aqui esse aqui, como tá bonito. Veste até que número? É o tamanho único, né? 36 ou 42, pessoal. Muito lindo. O vestido dela, ó. Tu tem cartão? Não, não sei. Pronto. Como é teu nome? Aqui, ó. Luciana, diz aí teu número aí. Oi, amigo. Não tô. Tô não mostrando. Mas diz aí teu número aí. 8522 7781. É 85DDD, é? Isso. Ali, ó. Vou colocar aqui. Tá aí, pessoal. Galpão do pequeno empreendedor. No que lado. Coisa linda o vestidinho dela. Qual é o tamanho? Único. Tamanho único, é, né? Mas veste até o plus size. Veste até que número? Até o plus size. Mas é plus size. Qual é o número? É 48,50. Certo. Olha como tá lindo. E o valor, quanto é que você falou? 48 unidades, 45 para revenda. 45 para revenda, olha pessoal como tá lindo. A escolha dela é muito bonita, viu? Que tecido é esse aqui? Qual é o tecido, o nome? É Radiosa Slim Prime. Olha aí, como é teu nome? É Laís. A Laís. Tecido trabalhado. É 96% algodão e 4% de elastano. É, né? É muito bonito o vestido dela, pessoal. É, tecido vem de São Paulo. Vem de São Paulo, né? É tu mesmo que fabrica, né? Esse aqui, ó. Também. É, não, o preço. Também, 45 para revenda, 48 a unidade. Ela tem várias aqui, ó. Várias estampas aqui. Muito lindo. Pronto. Olha aqui, ó. Tudo é 45. É. Só esse grandão aqui que é quanto? Também, 45. 45. É, também 45. Mas esse aqui veste o 46, veste, não? Veste até o 48. 48, bacana. É, veste, é bem. Ele estica, né? Olha aí, ó. Olha esse isso. Aqui, olha como tá lindo esse aqui. E ele é bem. Esse aqui veste que número? Esse aqui? Qual? Também. Veste até 48. Tá de quanto ele? Tá de R$ 70. 70. Agora isso aí é 45. 45. Muito bonito as coisas. E esses aqui que estão aqui? Esses aí estão de 50. 50, né? É. Que tecido é esse aqui? É viscolino. Viscose, né? Ou é viscolino? É, viscolino. Viscolino, forrado. É forrado, é? É. Bacana. Mostra o forro aí pra gente, pra eles verem. Olha, pessoal, é forrado, viu? O vestido dela. Muito bacana. Eu vou colocar o cartão dela aqui. Você tem cartão? Pessoal, ele não presta. Olha aí, pessoal, coisa linda pro final do ano, né? Diz o preço aí, quanto é para revenda? A partir de R$ 30. Não, diz o preço, que eu vou botando os preços lá. Esse daqui é de 35, esses manga longa. Aí esses aqui assim, ó, são de R$ 30. E o shortinho aqui?
shortinho aqui são de 20, esses três. 20. Isso aqui é short saia. É, short saia. Short saia. Aí essa daqui, a saia tá aí 35, o short de 20. Esses aqui são de 12 reais. 12 reais, né? Tá certo. O shortzinho de cima, ó, que é beach gloss, são de 20 reais. E lá da ponta? Aí tem ali, tá ali 30. 30, bacana. Isso aqui é teu também? É. Vai dizendo o preço aqui, ó, esse verdinho aqui, ó. Azulzinho, né? Azulzinho com verde. Esses aqui são 35. Certo. Esse aqui, 20 reais cada peça. Esse aqui é 35 cada peça? É 35 o conjunto. O conjunto? 35. É. Do Brasil? Do Brasil aqui, tá saindo de 13 reais os próprios. O short, esses dois são de 12, esse aqui é de 20. E os tamanhos, qual é? Tamanho único, 36 é o 42. 42. Aí, qual foi esse aqui que você disse, short esse saia? Esse aqui, o short saia é 20. E lá de cima é quanto? A parte de cima é 13. Eu qualquer um, né? Qualquer um. Esse shortinho aqui é quanto? É 12. E esse? 12 reais. 12 reais. Que te ah, aqui é o canelado, ali. O canelado, tem o Santorino. Pronto. Vai dizendo aí, ó. Esses aqui, os conjuntinhos. Tu olha aqui, ó. Vai dizendo aí. Os conjuntinhos aqui é a partir de 24 reais, ó. É o conjunto, né? É, o conjunto. 24 reais. 12 reais cada peça. 12 reais aí cada peça. Aí temos esse último aqui do Beach Gloss, ó. Que sai a 40 reais o conjunto. 20 reais cada peça também. Tá bom. E a parte de cima lá? A parte de cima, a partir de 12 reais, as peças e viemos também pra todo mundo, viu? Isso é. Tá bom. Muita coisa. Tem cartão? Olha o cartão dele aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Quanto é que tá essa blusinha aqui? Quanto? E o shortinho? Shortinho de 20 também. 20 reais essa peça, aqui está 35. 35, pronto. Isso aqui é teu? Isso aqui é 25 reais. Tá lindo. Várias opções de cor. Mas viu? Tem os tamanhos dele? É tamanho único. Esse até o 44, sim. Vou botar o cartão dele aqui, pessoal. Ó. Olha aí, pessoal. Ó. Tem um número aqui. Pronto. Olha aí, pessoal, de quanto é esse aqui? R$30. Tem várias cores, né? Mostra aí esse branquinho pra gente. Qual é teu nome? Alan. É o Alan. Mostra aí, Alan. Bacana, olha aí, pessoal. Ó. Um quartinho por baixo, tem mais quartinho, né? Cores. É muitas cores, né, que tu tem. Bacana é, mesmo. Cores, né? Pessoal, ó, coisa linda. De quanto? Isso aqui sai a R$30 o próprio, R$35 a saia. R$35 a saia, como fica bonito, combina. Olha o short dele aqui. Esse shortinho veste até que número? Até o 42. Até o 42, tamanho único, né? É. E qual é o valor dele para revenda? Sim. Hã? 15. 15 reais. E esse conjunto? Pessoal, quanto é que tá? Só aqui pra cá, vendo? Esse aqui não é teu, não? Não, só aqui. Esse aqui é teu, Alan? Não. Só aqui. Eu sei, tá de quanto esse aqui? 15. 15 reais. E o shortinho? 15. E os tamanhos do shortinho mesmo desse aí, é? Olha aí, ó. Brasil aí. De quanto? É de 18. Esse aqui é de 18, né? E essa do Brasil? Brasil é 15. 15. Essa aqui é de quanto? Esse? 15 também. 15 também, né? Olha aí, pessoal, como tá lindo. Você não pode, tá pegando o calor. Não, mas esse aqui é seu. É. Então pronto. Viu, pessoal? Muito bonita a escola dele. Esse verdinho aqui tá quanto? É 18. Como é teu nome? Salles. É seu Salles, ele vai dar o... Tu tem cartão, Salles? Tô sem cartão. Então qual é o teu número? É 988-10-8042. 8042. Certo. É 85DDD, é? Olha aí, pessoal, coisa linda. R$60 pra revenda, é plus size. É 46, 48, 50... É os 50, não, mas isso aí. Muito lindo tá o vestido dela, ó. O size. Olha esse aqui. Esse aqui tá de quanto, macacãozinho? 60. Tudo é 60 aqui fora? Olha que coisa linda. R$60. Muito bonito. Olha esse outro aqui, esse aqui é, né? É o conjunto, gente, ó. O size, viu? Isso é conjunto, é? É o conjunto, ó. Pantalão, né? Não. É a pantalona. Bacana, é viu? O capri pantalão, que o pessoal chama, né? Capri. É lindo, é 60 também, né? É. Olha atrás dele aí. Lindo. Tá lindo. Esse verde tá de quanto? É tudo 60. É tudo 60 aqui, pessoal. Tudo 60. O short.
Essa blusa aqui tá de quanto, amor? Acho que é 25. 25, mas qual o tamanho dela? Acho que 46, tem tudo que se veste até uns 50. Aquela também é? É, tudo é 25? Olha como ela tem muito no atacado. A atacada é a partir de quantas peças? A partir de duas. Duas peças. Olha aqui, pessoal, ó. Tá muito lindo. Você manda, envia a partir de quantas peças? Entra em contato no WhatsApp. Olha isso aqui. Isso aqui é teu, é? R$60. Tá lindo isso. Esse aqui tem várias cores? Esse aí tá 70. 70, é? É porque 70. Ele é calça. Aí é calça, né? Calça. Bacana, ó. Tá lindo. Pronto, olha aqui a blusinha dela, pessoal. Olha aqui, ó. Diz aí teu número aí. Aqui tem o Instagram. Tem? E tem o número do telefone? Tem. Vamos pegar aqui. Tá aqui, ó. Aqui é o Instagram dela, pessoal. Vê se eu pego aqui. Instagram. Aqui é o nome da loja. Vocês pelo Instagram e vocês pegam o telefone, viu? É, João. É tão bom. Muito bonito. De quanto? O mesmo preço, assim. Tá os próprios dele aqui. R$17, né? Isso, 17. Aí vai de quanto? Vai de um tamanho 38 até o 42. 38 ao 42, olha como tá bonito. E as blusinhas? É, aquela lá. São MG e GG. MG e GG. E qual é o valor para revenda? 17 também. 17? Tá bom. Vou botar lá para vocês verem, pessoal. Tu tem cartão? Como é teu nome? Cartão, é Daniel Caleb. Qual é o número, Daniel? Liga. Para fazer pedido. Ele vai ver aqui, pessoal. Muito linda as cores dele. Tem muita cor aqui. Está me autorizando fazer isso? Vai juntar? Uhum. O Instagram dele. Só chamou para juntar. É brilhodemulher.01. Né? Brilhodemulher.01. E o número do telefone? Diz aí, pode dizer. 859-9128-9796. Tem cores, tem. É 85DDD, né? Isso, 85. Para revenda? É. Lindo, ó. Qual o tamanho dela? É único, é? Oi? Tamanho único? MG e GG. O GG veste que número? É um 44. É um 44. Bacana, pessoal. Que tecido é esse aqui, o nome do tecido? Crepe portado. Crepe portado. Muito linda. Mas ela tem muito aqui, olha aqui. Essa aqui é 17 também, é? Tem muita estampa, pessoal. Tem liso também. O liso é do mesmo preço, é? Muito bacana, ó. Muito linda as cores dele. Perfeito. MG. Qual foi o número que tu me falou? Qual foi? 17. PMG foi? MG e GG. MG e GG. MG e GG. Muito lindo. Que é isso aqui? É isso aqui, mano. Que é isso aqui? É vestido, né? R$19. Mostra aí. Vestido, tamanho único. Já vem com a... Já vem com bolso. Bojo. É, aí tem várias coisas, ó. Ó, do Brasil aí, né? Bacana. Só que é tamanho único, é feio. Aí a pessoa pode vestir assim, né? Pode. Bacana pode mesmo. Vestir assim, ó. Shortinho. Ó, as blusas do Brasil. Quanto é que tá a blusa do Brasil? 32 no atacado. 32 no atacado. Não é porque malha essa aqui? Qual que você manda dela, qual é? MG, né? Bacana.
com dois. Bacana. Mas R$20, qualquer um. R$20, pessoal, qualquer um, né? Olha que coisa linda. Tá de quanto essa de Mangalonga? R$35. E as outras? R$35. Tudo é 35. Pronto. Olha aí, pessoal. Muito lindo. Que malha é essa? Escolinho. Escolinho, né? E os tamanhos? Tamanho, sendo tamanho que veste 38 ao 45. É tamanho único, é aqui? É, tem variedade de tamanhos. Dependendo do modelo. Certo. Vai até o 45. Tudo aqui é 35. 35. É, como é teu nome? Darliane. Darliane. Olha aí, essa aqui é 35 também? É, as menorzinhas é 38. Tem as médias e tem as minhas. E o shortinho tá de quanto? Short 35 na alfaiataria e no biscoito, no linho fica 45. 40 para revenda. Para revenda. Né? 40. E esse aqui para revenda? 35. 35. Ele tem várias estampas, ó. Do 36 ao 46. Olha como essa tá linda. Esse aqui também, ó. Esse aqui, 31. Muito lindo. Que é alfaiataria, né? Alfaiataria estampada e linda. Linda, linda o short dele. Também tem várias cores também de linho. Essas aqui, ó. Que se dê isso aqui? Alfaiataria. De quanto? 36. Aí vai de qual número? 36 ao 46. Ao 46. Mas esse aqui tá, acabou os grandão, viu? Só tem mais. Esse aqui, né? É, esses aqui. Aí depois vai ter, né? Só e aí, esse aqui? Esse, alfaiataria estampada 35. Tem tamanho de 36 ao 46. Vocês têm cartão? Tem? Miss Bella, conselho. Tá aqui o Instagram dele aqui, deles aqui. O WhatsApp aqui, tudinho. Ele que também é shopping. Shopping Grifo, hoje 37, hoje é Avelino. Gente bom. É dois. Gente bom. É Avelino 62. 62, né? Você quer ver, amigo? Não, não foi. Ai, tá bom. Você já tem o cartãozinho dele? Tem, cartão. Tem, né? Sim. Que coisa linda. É. Qual os tamanhos dessas blusinhas? Eu tenho ela no M até o GG. No M ao GG, é? É. O GG veste que número? Veste até o 46. E qual é esse tecido, o nome do tecido? Ele aí é um seda crepe. É muito bom esse tecido, pessoal. Ó, muito lindo as coisas dela. Olha esse azulzinho aí, ó. Esse azul, essa blusa azulzinha, claro. E a branquinha. Tem GG, aí tem várias outras cores. Essa branca e aquela azul, tá de quanto? Elas são 30 no atacado a partir de 3. A partir de 3, né? É. Qual é o tecido dela? Elas são no seda crepe. Seda crepe também, né? E essa aqui? Vermelhinha também é por isso? É, isso. Aí tem as saias. As saias estão de quanto? As saias tem a partir de 28. Vai dizendo o preço aí. Essa azul aqui? Essa azul, ela fica 25. A outra do meio? É. Aí eu tenho ela ali de 28. A do meio, é? É. Ela e é linda. E a da ponta lá? Da ponta 28. Pronto, olha essa como tá linda, pessoal. Ó. Essa aí no jacá 30. E a blusinha? Essa blusinha 25. Tem várias cores essa blusinha. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem amarelinha, olha a coisa linda. Qual o preço para revenda dessa amarelinha aqui? Amarelinha 30 reais. Olha, cara, tudinho aqui é 30, é? É, todas elas são 30. Olha aqui, pessoal, como tá lindo. Aquelas saias ali, ó. A saia eu tenho essa azul, ela fica 25. A pretinha? A preta ela fica 20 reais. A no jacá ela fica 30 reais. E essa outra última lá fica 28. Qual o tamanho dela? Tenho ela no M e no G. No M e no G, né? É. 44 é mais ou menos. Até o 44, é. Tá certo. E as blusas vão até que número? Até o GG, deixa até o 46. Então 46, bacana. Olha esse vestido dela aqui. Ah não, aqui não é. Esse teu vestido? É de quanto? PP ao V1 e ele fica 55. 55. Eu vou botar o cartão dela aqui, pessoal, para vocês verem. As coisas dela estão muito lindas. Muito linda mesmo. Olha o número dela aqui. T35.
tem o Instagram e tem os modelinhos aqui. E o WhatsApp. Como é teu nome? Olha aí, pessoal. Nós estamos aqui na loja Divas Luxo. Olha o telefone dela aí, ó. É esse telefone, é? E aqui também tem o Instagram dela, ó. Instagram dela. Como é teu nome? Joelma. É a Joelma. Joelma, mostra aí. Tudo aqui teu é pijaminha e camisola. Pijaminha, tá? Trabalhamos do PLXG. Certo, ó. R$30 no atacado. Mas tá lindo essa, né? Pés. Cheio de rendinha, né? Isso aqui é uma camisola, é? Não, aqui é um baby doll. Baby doll, né? Bacana. Short e a blusa. R$30 para revenda, é? R$30 para revenda. A revenda aqui é a partir de quantas peças? A partir de 6 peças para envio e 3 peças aqui na loja. Aqui na loja, né? Olha aqui, ó. Esse aqui tá quanto, esse aqui? R$30. E os tamanhos das peças aqui, é que tamanho? Do P ao XG. Eita, é bom mesmo, viu? Ele veste até o 52. Até o 52. Olha aí como tá lindo. Tem pijama? Muito lindo. Pode atender ela, viu? Okay. Olha aí, pessoal. R$29,99. Minha blusinha do Brasil. Pijama. Tá lindo ele, ó. Isso aqui é pijama? É o pijama. É a sainha de baixo com a renda, né? Não sei. É o pijama isso aqui. Não é lindo, né? Lindo mesmo. Aí tem esse aqui. Nós temos pijama americano também de calça. Bacana, olha. Suede. Mas qual é o tamanho? Tá. Esse aqui ele sai no tamanho único e no XG. XG, né? Né? Ele veste até o 44 e o XG vai até o 52. Certo. Tá? Tem outras cores, ele é no suede. Esse aqui no atacado tá saindo R$70, né? 70. Tá? Porque ele é calça, né? Isso, ele é calça. Nós temos assim, na malha de algodão. Também, saindo por R$35. Tá muito lindo. É, pijaminha com a calça. Qual o tamanho desse aqui? Do P ao GG. Do P ao GG. Ele já vem com calça? Já com a calça. E o valor que você falou? R$35 no atacado. Barato, viu? Esse desse aqui, ó. Que é algodão. Algodão, né? Tá bacana. Olha aqui, pessoal, ó. Isso aqui é o quê? Isso aqui me diz aí. Esse aqui é um short doll, né? O baby doll, que é na Radiosa. Né? Também bem gostoso. O tamanho dele qual é? Do P ao XG. Esse também do P ao XG. Do P ao XG. Do P ao GG. Do P ao XG. Do P ao XG. Pronto. Qual é o valor desse aí que tu botou a mão? R$30. Tudo é R$30. E essa do Brasil aqui? Essa do Brasil tá R$20. E os tamanhos? Do P ao GG. Do P ao GG. Pronto. Muito bom. Isso aqui é camisola, mano. Aqui é um vestidinho que nós estamos fabricando agora. De quanto? Tá? Esse vestidinho está R$25 na Pistols. Para revenda, né? Para revenda. A revenda aqui é a partir de quantas peças? A partir de 6 peças para envio e 3 peças aqui na loja. Tá bom. Camisolinha de senhora também. De quanto? De R$20. R$20, né? O tamanho dela? Do P ao GG. P ao GG, tá bom. Isso é algodão? Algodão. E essa aí, ó? É não aqui. Aqui também é um baby dollzinho de senhora. Tá muito bonito. Com a rendinha, na liganete, né? Esse aqui tá custando R$35, com shortinho, tá? E o tamanho dele qual é? Do P ao GG. Mas o GG dele veste um 52. Eita, é grande, né? É. Tu ia mostrar aquele rosinha ali, né? Esse aqui também é muito vendado, porque para quem vai fazer cirurgia, né? Que ele abre todinho, né? Então, assim, certo. As pessoas procuram muito para quem vai fazer cirurgia, para senhora, né? Que tá acamada, alguma coisa assim. De quanto? Né? R$20. Para revenda? Para revenda. E os tamanhos? Do P ao GG. Também. E o GG veste um? O GG veste... Dele aí? 48. 48, tá bom. Como é teu nome mesmo? Joelma. É a Joelma. Pessoal, vocês ligam pra Joelma aqui. Joelma, tu tem cartão? Tenho, sim. Vou colocar o cartão dela aqui. Olha aí, ó. Agradeço demais, viu? Nada. Olha aí, pessoal. Esse aqui é de grávida, né? É. Ele dá a camisola já amamentar, né? Onde ela tira só aqui, ó. Temos outras cores, tá? Todo no algodão, né? Todo no algodão. Ela tá saindo a camisola de R$30 e o hobby de R$35. Então, o conjunto é 65.
mas nós vendemos separado. Nós temos outras cores, rosa, azul, marfim e estampado. E o tamanho? O tamanho do P ao GG. Do P ao GG, muito bacana, viu? Olha aí. Vestidinho, né? Você falou? Vestidinho, é o vestidinho que eu falei, né? De quanto? De viscose, R$25. R$25, né? Ele também, o tamanho dele é de... Não, ele é tamanho 1. Tamanho 1. Só tamanho 1. Né? Essa aqui é a camisolinha também, na Viscolike. R$30, temos do P ao XG. P ao XG, tá. Obrigado. Olha aí, pessoal, coisa linda ali. R$40 é o conjunto, é? E os tamanhos, qual é? PMG. PMG, né? Muito bacana. Isso aqui se chama... Chamise, né? Tá de quanto, chamise? 45, no atacado. No atacado, né? É só atacado mesmo. Olha aí, ó. 45, pessoal. Tá lindo. E os tamanhos? Esse é do pé ao GG. Tem várias estampas, ela. Muita mesmo, ó. Que enganchou aqui, ó. Bom. Olha aí, pessoal, ó. Muito linda a escola dela. Muito lindo mesmo. Aqui é os 45, né? Isso, macacão. Os tamanhos dele, qual é? MGGG, né? Que tecido é esse aqui? Crepe importado. Crepe importado, muito bacana. Olha aqui, ó. Vestido lindo. O GG veste que número, tô, GG? 46, 48. Esse aqui já é grande, esse aqui. Isso, 35 atacados. 35 atacados. Esse preço aqui é de atacado, né? Isso. Tá mostrando? Olha as blusas de 35, pessoal. Isso aqui já é blusa para... Pra... É. Tem de, aquela de 50, é? Essas aqui, por quê? 35 também, né? Porque tinha um preço lá em cima. É. Tudo é 35 aqui, pessoal. Essa lisa também? Esse lado aqui, ó. É tudo 35, né? Olha aí, coisa linda. Depois eu quero saber aquele lá da ponta, aquele macacão. 45? Ela tem muita coisa. A gente vê aqui na frente, ó, mais atrás, tem... Várias cores, muitas cores mesmo. Que é só o modelo, né? Na frente. Ó, muita estampa, ela tem muita estampa, muita. Olha esse aqui, ó, como tá lindo, ó. Olha o tanto de estampa que tem nessas blusas, né? É linda essas blusas, eu acho. Olha aí. Variedade de estampas. Muito, né, Karen? Mostra aí, Karen. Muito, ó. Tem essa olha aí, ó. Tem essa que eu já mostrei, né? Tem a vermelha, ó. Pronto, tá bom. Olha aí, ó, muito vestidinho. 35 também, né? Tudo, aqui é a loja do 35, pessoal. 35, é. Olha aí, ó. Olha esse aqui, esse vestidinho tá lindo. Muito lindo. 35 também. 4 peças atacadas. Pode ser variado. Pode, né? Blusa do Brasil de 20. Que tecido é esse do banco da blusa do Brasil? É dry fit. Dry fit. Mas qual é o chamão dele? Do P ao GG, né? Tá aí, pessoal, R$20, tá barato demais. Olha os vestidinhos dela aqui, como é lindo. Posso entrar aqui? Olha aí, ó, coisa linda. De quanto é esses aqui? 35? Tudo de 35, pessoal, ó. Muito lindo, ó. Lindo mesmo. 25 os croppedzinhos aí. Ó, os croppedzinhos. Várias estampas, muitas estampas mesmo. Bacana. Muitas cores variadas, tem muita coisa. Olha o vestidinho de 35 também, ó. Qual é o tamanho desse vestidinho? MGGG. MGGG. Bacana. Olha o short como tá lindo. De quanto? 25. Que tecido é esse? E o tamanho dele? PMG. PMG. Muito bacana, ó. PMG. Tá lindo, pessoal. Olha aqui, ó. Shortinhos. Esse aqui é de 40, é porque é manga longa, hein? Muito lindo, ó. 35 também, é? Também. Eita, vamos gravar agora lá fora. Como é teu nome? Sâmia. É a Sâmia. E o teu? Carro. É a Carro. Olha aqui esse lindo aqui, Sâmia. Vem cá. Tá linda essa blusinha com esse vestido aqui. É o conjunto, é? 35. 35. Esse, esse, o conjunto? É o conjunto. Tá barato demais, pessoal. Olha aí, ó. E os tamanhos? Mas veste o 42, né? Tem o 42. Olha, isso aqui é vestidinho, né? R$20. É vestidinho, é? Vestidinho. Queria mostrar pro pessoal isso aqui, ó. Esse macaquinho tá lindo. 46 atacados.
atacado. Olha aí, pessoal, tá muito lindo. 45 no atacado. Tem várias estampas, é? Isso. Tem algumas estampas ali para mostrar? Olha. É esses aqui, né? É esses aqui, pessoal, ó. Tá muito lindo. De quanto você falou? 45. 45, muito bacana. Esses aqui também é? Também, tudo 45. Esse aqui é o que tá vestido ali, amor. É. Muito lindo mesmo, muito lindo, gostei. Vocês têm cartão? Deixa eu ver se ainda tem algum aqui. Aqui é bem bonzinho, né? Que é o rei do importado. Deixa eu gravar a tua blusa aí. Posso gravar a tua blusa? Tem um número aí. Ok, pessoal, ó. A blusa dela aí tem um número aí que tá amassado. Vou pegar o Instagram dela aqui, peraí. Aqui é na rua José Avelino. A rua Baturité aqui. Rua Baturité, número 26. 26. Tá aqui o número dela aqui. O número online. Vocês têm Instagram, tem? Sim, tá aqui, ó. É o mesmo nome. Tá aqui, ó. Instagram embaixo. Isso. Rei do importado de Fortaleza. Isso. Pronto, ó, obrigado. Promoção aí, R$15 as blusinhas dela, ó. Muito lindas as blusas. Essas aqui estão de quanto? 15. Qualquer blusa 15. Como é teu nome? Camila. É a Camila. Vocês liguem pra Camila aí. Qualquer blusa 15 e vestido a 20. Vestido a 20. Que é R$15 também. Qual o tamanho dessas blusinhas? Agora é só o tamanho 1, com M. M, né? Veste 40. Sim, algumas sim. Mas qual o número? 40. 40, até o 40, né? Olha aqui, pessoal, as blusinhas dela aqui, ó, de R$15. Que tecido é esse aqui, Camila? Tá lindo, pessoal, ó, as blusinhas dela, ó. Muito linda mesmo, ó. Tem muita coisa aqui ainda. Olha essas blusas aqui. Que é vestido, né? Olha aí, tá lindo o vestido dela. Muito bonito. Muito bonito. Olha isso aqui. E várias estampazinhas, várias estampas. Tem essas aqui também, as blusinhas, tudo de 15, né? Né, Camila? Tudo de 15. E os vestidos é de 20, ó, os vestidos aí. Então tá lindo, ó. Só aqui de longe aqui pra vocês verem. Baby doll, R$24,99. Esse baby doll até que número? Tem até o G. Até o G, né? Quer camisola? Sim. De quanto? R$18,99, olha. Tá lindo. Que é pijama pra homem, né? Isso. E o tamanho dele, qual é? Até o GG, do pé ao GG. Isso aqui é algodãozinho, né? Tá de quanto? Esses daí são R$12. R$12, ó. R$12. Que as camisolas, as cores das camisolas, muitas cores mesmo. Isso aqui também é o mesmo valor, é? É. R$18,99. É, e tem 25 também. Qual o de 25? Esse é 20. Isso aqui é um short, né? É um macacão. Então, ó, 25, né? 25. 25. Bacana. Esse aqui são de R$18,99. Bacana. Isso aqui é o que, Jé? É conjunto. 25 também. 25. É uma blusinha. Mas ela não, te chama de Gisele, mas como é teu nome? É Camila. Camila diz, ela é a menina da outra loja. Camila, olha aí, pessoal. O que é isso aqui? É um conjunto, é? É, blusa e o shortinho, né? Blusinho e shortinho, olha aí. Qual o tamanho dele? Tem do P ao GG. P ao GG, né? Bacana. Muito lindo, pessoal, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. 25, né? Isso aqui, né? Lindo. Todos esses aqui tem do P ao GG, é? É. Tá o cartão dela aqui, pra vocês verem. Calcinha 3 a 4,50 no atacado tanga e 3,80 de unidade aqui. 4,50. Tudo barato aqui, tudo conta. Olha que coisa linda. Esse aqui é de quanto? Esse aqui você falou? R$24,99. É. Muito lindo. O pacote vem quantas unidades aqui? Acima de 3 unidades.
Não, o pacotezinho vem quantos? Ah, esse daí é por unidade também. Só por que unidade, quem quiser comprar um pacote. É calcinha, né? É, são calcinhas. Bacana. A unidade é R$3,80. Aí vem é, o PMG, é? Não, tem o pacote P, tem o M, tem o G. Tem o GG não. Não, só até o G. Tá bom. Vamos lá. Tá o cartão dela aqui. Olha aí, pessoal. Quanto é essa de manga longa aqui? Ela aí, ela sai 60 lá pra cá. E essa aqui? Essa daí, ela é 50. Chama gola de padre, né? Ponta, é, de uma da ponta é 40. 40, essa da ponta aqui. A do Brasil é quanto você falou? 25. 25, né? É, um short. 25. É, 10 reais de shortinho. 10 reais. Muito bonito, legal. Olha essas blusas aqui, pessoal, como é bonito. Tem bastante. E quanto é essa aqui para revenda? Isso daí ela fica de 55. Qual os tamanhos? Daí o tamanho dela, tem GG. E essa? 30. 30 reais, né? 30. Até o GG também, é? Não, essa daí só tem um pouquinho aí. Ah, tá. Ah, é. Vamos lá. Alguns modelos eu tenho para. Pronto. E short aqui tá de quanto? 35, 45, 45, 50, 55 e 58. E os jeans? Os jeans é de 40. 40, 40, né? É 55, 55, 58, 45, né? Tá muito bonita a roupa dela. Esse aqui você disse que era quanto? Esse aí é 45. 45. Vou botar o cartão dela aqui para os sujeitos. Vamos lá. Aqui no Instagram.